Eu queria fazer essa mágica vendada. Pega aquela camiseta ali. Esse daqui será o começo de vídeo mais estranho que eu já fiz. Porque eu já comecei vendado que esqueci de gravar a introdução. Você tá com o baralho aí? Agora eu tô. Tá, ele tá na caixinha? Tá. Tá, tira ele da caixinha. E seguinte, eu quero que você misture ele, pode descartar a caixinha que a gente não vai utilizar. E além de tá vendado, eu vou estar o tempo todo de costas. Peraí que tá mó tontura ficar vendado. Isso. Ai meu Deus, o microfone quase caiu. Mistura o baralho. Quanto você quiser, da maneira que você quiser. Depois de misturado, eu quero que você divida o baralho mais ou menos no meio, dividindo ele em dois blocos parecidos. Coloca ele um do lado do outro, eu acho que tá soltando. Ah, agora não tá. Minha nossa, afundei meu olho. Dividiu? Tá, e agora eu quero que você escolha um desses montes e pegue ele. Lembrando que a sua decisão nesse momento será muito importante, porque o monte que você escolher, a gente vai selecionar uma carta. E obviamente as cartas que tem um monte não tem no outro. Então a sua decisão agora vai mudar completamente o final da mágica. Tá. Já escolheu? Já. Tá, legal. E eu quero que você conte quantas cartas você pegou. Conta em voz baixa, sem fazer barulho, pra que eu não escute. É, você já tá contando? Uhum. Tá, enquanto ela tá... Não, tudo bem. Enquanto ela conta, eu vou contar uma curiosidade pra entreter vocês. Esses dias eu tava assistindo o Discovery Channel e eu vi uma curiosidade incrível. Você sabe qual é a diferença entre o jacaré e o tamanduá? A diferença é que um é o jacaré e o outro é o tamanduá. Mas não é óbvio, essa aí é uma diferença muito grande. Pela demora, eu acho que você pegou bastante carta. Então, muito provavelmente tem mais de 9 cartas, tá certo? Sim. Então, é um número de 2 dígitos. Eu quero que você some esses 2 dígitos. Se foi 18, soma 1 e o 8. Se foi 22, vai somar o 2 e o 2, tá? E fica apenas com o resultado na mente. A quantidade de cartas você pode esquecer, só fica com esse resultado. Tá. Mistura mais o baralho, porque esse resultado a gente vai utilizar pra selecionar uma carta. Só um monte ou dois montes? Não, o que você contou. Tá. Certo? Vira as cartas face pra cima pra que você consiga ver as cartas e memoriza a carta do resultado que você tá em mente aí. Então, se você tá pensando no número 8, memoriza a carta da 8ª posição. Se quiser, mostra pra câmera. Se não quiser, também, tanto faz. Só é importante que você não esqueça agora essa carta. Pronto? Pronto. Legal. E esse monte joga em cima do outro. Virado face pra baixo, que é importante. Uhum. Foi? Foi. Eu ia me virar, mas não vai fazer diferença, porque eu tô vendado, então não vai mudar nada. Eu quero que você pegue esse baralho. Você misturou o baralho, misturou? Uhum. Tá. Eu quero que você pegue o baralho. Você já pegou? Uhum. É que você precisa me avisar, porque eu não sei. e eu quero que... As cartas estão viradas face pra baixo? Sim. Tá, legal. Eu quero que você vai passando carta por carta. Ainda não. Eu vou explicar primeiro. Tá. Você vai passar carta por carta e eu quero que você vá me falando quais cartas você tá passando. Tá? Uma por uma, assim. Então... Eu viro elas e te falo qual que é. Isso. Você tá com as cartas viradas face pra baixo, você vai virar a de cima, face pra cima na mesa, vai falar qual que é. Aí você vai a próxima e assim por diante. Tá. Tá? Então vai. 4 de ouros. 5 de paus. 7 de ouros. 7 de paus. 10 de copas, ás de espadas, rei de espadas, 9 de copas, 5 de ouros, 6 de ouros, 6 de copas, 4 de paus, 3 de ouros, 2 de ouros, 9 de paus, 2 de espadas, 9 de espadas. Eita, que eu me errou. Essa última foi 10 de ouros? É. Qual foi a sua carta? Madama de ouros. Vira a próxima. Eu já tinha virado. Era dama? É. Aí sim. Senhoras e senhores, ainda meio cego, eu vou explicar como que essa mágica funciona. Pra realizar esse efeito, você vai precisar de um baralho completo, ou seja, com todas as 52 cartas. Se você tiver com os coringas no baralho, tire e confere, vê, conta, né? E vê se tem exatamente 52 cartas. Porque essa é uma mágica matemática, e se o baralho não estiver completo, ela vai dar completamente errado. Essa é uma mágica pra você executar de improviso, se você quiser. Eu gosto bastante dela, porque você, em momento algum, toca no baralho, e você também não precisa ver o que o espectador está fazendo.
do que fica melhor ainda o impacto final da mágica. Então, como é de improviso, o espectador pode misturar o baralho quanto ele quiser, da maneira que ele quiser, que não vai fazer nenhuma diferença. Depois de misturado, você vai pedir pro espectador dividir o baralho exatamente no meio. Não exatamente, mas mais ou menos no meio. Por quê? Porque o espectador, ele tem que dividir o baralho entre 20 e 30 cartas. Ele não pode passar de 30 e não pode ser abaixo de 20. E para fazer com que ele corte nessa margem, aí você pede para que ele divida o baralho mais ou menos no meio. Porque, como vocês sabem, o baralho tem 52 cartas, um baralho completo. E quando você pede para que ela divida o baralho mais ou menos no meio, ela tá dividindo em 26, 25, 24. Geralmente ela divide exatamente nesses números. E como vocês sabem, está entre 20 e 30 e a mágica vai dar certo. Então digamos que o espectador dividiu o baralho aqui. Você vai pedir para que ele selecione um desses montes, tanto faz qual também, e vai pedir para que ele conte quantas cartas ele pegou. Vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 cartas. Então, ele vai contar essa quantidade de cartas, no caso aqui tem 27, e você vai pedir para que ele misture mais ainda. Enquanto ele estiver misturando, você explica o que ele vai fazer. Você vai pedir para que ele some esses dois dígitos, no caso aqui 27, vai somar o 2 com 7 que vai dar 9. E esse número a gente vai utilizar para selecionar uma carta, mas a carta precisa ser da base do baralho. Então, com a desculpa dela olhar a carta da base, que está nessa posição, você vai falar, agora vira as cartas face para cima para que você consiga ver as cartas. É uma desculpa meio chula, mas às vezes cola, colocou você. Então, passou batido, então, melhor ainda. E aí você vai pedir para que ela memorize a carta desse número, do resultado da conta dela. No caso foi 9, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A nona carta é o 2 de espadas. Eu vou deixar invertida pra gente não precisar memorizar. E esse monte vai jogar aqui em cima do baralho. E pronto, a mágica já está finalizada. Se o seu espectador fez tudo certo desde o começo da mágica, a carta sempre vai estar na 19ª posição do topo do baralho. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, a carta sempre vai cair na 19ª posição do topo do baralho. Vou recapitular aqui para que não haja dúvidas. Vai dividir o baralho no meio, vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27... Vou tirar 2 para ser diferente. 25. Então, 2 mais 5, 7. E vai memorizar a sétima carta da base do baralho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sétima carta, vou deixar invertida novamente para não precisar memorizar. E vai jogar esse monte em cima do outro. E novamente, a carta vai estar na 19ª posição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E assim você realiza a mágica. Galera, espero que vocês tenham gostado da mágica de hoje. É uma mágica bem legal para você executar de improviso assim. Principalmente quando você tá fazendo para aquele espectador que fala, tá, eu quero que a mágica aconteça na minha mão. Ele não quer de jeito nenhum entregar o baralho para você. Então você faz essa mágica aqui, que é uma boa saída e causa um impacto muito interessante, que você não encosta, não vê e descobre a carta do espectador. Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscreva aqui no canal, ative o sininho do lado para vocês receberem notificações quando eu postar vídeo novo. E se vocês quiserem comprar um baralho novo, acesse o site da Koji Cards, o link estará aqui embaixo na descrição, e utilize o cupom de desconto do canal, que é o EUC10, certo? Então, é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui, e até a próxima.